Ya. ¿Qué? ¿No qué? ¿Vergüenza? Sí. ¿A poco pasa? ¿Cómo se va a comenzar? Si mi nombre es Giovanna. Mi nombre es Irineo, no sabe ni yo. ¿Vamos así? Ya. No. Eu não consigo. Consegue, é só isso. Oi, gente, meu nome é Giovanna. Pronto. Eu vou falar e ser dupla. Oi. Oi, gente, meu nome é Giovanna e eu tenho 10 anos. E hoje eu tô aqui com a Amanda pra falar de livros. Você lembra qual foi o primeiro livro que você leu na vida? Não. Não lembro. Não? De algum livro que alguém lia pra você quando você era pequena? Eu lembro que eu morava lá em São Paulo, meu pai, ele lia as histórias, tipo, Chapeuzinho Vermelho, Caixinhos Dourados. Antes de você saber ler? Ou você já sabia ler? Eu sabia ler um pouco. Aí tinha aqui e eu que li. Ah, você lia pra ele, ele lia pra você? Entendi. Você tem algum livro que você tá lendo agora? Sim. Qual que você tá lendo? Eu tenho 7 desafios. 7 desafios? Fala sobre o quê? É uma menina que ela tava perto das férias. Aí, quando vai chegando as férias dela, eu já tinha planejado tudo. Só que aí, deu tudo errado. Aí, a tia dela vai lá e ajuda ela, as férias dela ficarem melhores, mesmo estando tudo errado. Aí a tia dela dá 7 desafios pra ela. Pra ela fazer nas férias. Você tá gostando? Sim. E tem um livro que você mais gostou de ler até hoje? Você tem um livro favorito, assim? Que você mais gostou? Favorito? Ou algum que você lembra que você leu que você gostou muito? Calma. É que você não tá lembrando, né? Tenta lembrar aí. Mas você já me falou que você leu, como chama? Diário de alguma coisa. A Garota Inadequada. Você gosta desse ou não? Ah, então esse, lembrei. Eu lembro que você me contou que você leu. E você tem algum personagem favorito de livro, assim? Um personagem que você gosta muito? Sim, é o personagem principal. Desse do diário? É. Como ela chama? Não lembro. Eu também não lembro o nome de personagem, eu sempre esqueço. Quando você tá lendo um livro, o que que você gosta que tenha nele, assim? Você gosta que tenha romance, ou que tenha aventura, suspense? O que que você gosta mais? Eu gosto que tenha aventura e comédia. Aventura e comédia? O que você gosta que tenha, viu? E os seus amigos da escola, os seus amigos, mesmo que não forem da escola, assim, eles costumam ler livros? Você vê eles lendo alguma coisa? Ou não? A maioria não. A maioria não? É. E na escola? A professora pede pra vocês lerem alguma coisa? Hoje a tia deu um livro pra gente ler e entregar amanhã e falar sobre ele, mas eu já li na sala. Sério? Qual que é? Não lembro, não, nem. Ele fala de quê? Você lembra a história? Ele fala de economizar energia e tudo mais, economizar água. Você gostou? Amanhã vocês têm que falar sobre ele? Ela faz isso às vezes lá? Dá um livro e vocês têm que escolher. Na aula de literatura, tinha, às vezes, a tia dá um livro e a gente tem que fazer uma biografia, tem que ilustrar e falar alguma coisa do livro que a gente... Você tem vontade de escrever um livro um dia? Você acha que um dia você vai escrever uma história? Você ia escrever sobre o quê? Você sabe? Animais. Sobre animais? É, porque eu amo animais. Por que que você acha que você gosta de ler, assim? O que que você acha mais legal quando você tá lendo um livro? Porque eu me imagino dentro do livro. Você se imagina dentro da história? Tem a ver alguém que te incentivou a ler quando você era mais novo? Alguém que falava... Que te dava livro, que lia pra você? Meu pai. Seu pai? Esse ano ele me deu um livro, gente. Qual? Eu não lembro o nome da menina, mas acho que era... era Flávia de Lúcia e o Mistério da Torta. Você gostou? E quando você sabe que uma história tem
o livro e tem o filme. Você prefere o quê? Você assistir o filme primeiro ou ler o livro? Ai, calma. Eu prefiro ler o filme primeiro. Prefere ver o filme primeiro e depois ver o filme? E depois ler o livro? Sim. Teve algum que você fez isso? Você viu o filme? Sim, eu depois vi. Como é que chama? Desventuras em séries. Eu vi a série toda. Depois eu li o livro. E depois eu vi o filme. E você gostou mais do quê? Dos três? Do livro, da série ou do filme? Da série. Da série? Qual série que você acha que você ia gostar de ler o livro dela depois? Se tivesse um livro. Stranger Things! Você queria que tivesse um livro de Stranger Things? Queria demais. Tem livro ou não? Você sabe? Não, acho que não. O que mais você quer me falar? Eu quero te perguntar tudo que você me perguntou. Sério? Sério. Ai. Será que eu vou saber responder? Você ama ler livros, olha essa estante aqui. Então no próximo você me pergunta o que eu te perguntei, combinado? Agora deixa eu ver se você sabe terminar os vídeos. Como é que faz? Se tiver tchau. Gostado do vídeo, o que tem que fazer? Clicar em gostei. E o que mais? Comentar e compartilhar. Inscrever. Pronto. Obrigada por ter assistido e... Um beijo, tchau. Aí, Gil. Nossa, eu tô suando.